Ética. Beleza? Vai lá. Boa tarde, boa noite. Mais um pedal aqui. Estamos indo para o Portal de Piedade. Lembrando que esse portal fica na Rua 10, na Vila Olinda, a capital do mundo. Bora! E a gente já começa a ver ele. Olha aí. Aqui do lado tinha uma bela fonte. Tá desligado, não sei porquê. Mais uma pausa para as fotos. Portal por outro ângulo. Bora. Esse é o Portal de Piedade. Espero que você tenha gostado. Não deixe de compartilhar, curtir, se inscrever no canal. Fui.